E agora no Balanço Geral, estou recebendo aqui o prefeito de Goiânia, Rogério Cruz. Prefeito, boa tarde, obrigado aqui pela visita. O prefeito Rogério Cruz veio falar aqui sobre os serviços que serão oferecidos na edição de amanhã do Balanço Geral dos Bairros, que vai acontecer na Praça da Feira, do setor Morada do Sol, ali na Avenida Mangalô. Só que antes de falar do Balanço Geral dos Bairros, eu queria puxar outros assuntos aqui, prefeito. Ontem nós tivemos muita chuva em Goiânia, muitas áreas de alagamento. Como é que a prefeitura está acompanhando esses estragos causados pela chuva? Boa tarde, Luares, boa tarde, telespectadores e a todos que nos assistem. É uma pergunta importante, porque nós sabemos da importância que é o cuidado com a cidade de Goiânia. Goiânia, ela nunca esteve preparada para esse tipo de tempestade que vem caindo nos últimos dias. Para ter uma ideia, recebemos da SEMAD, a Secretaria de Meio Ambiente Estadual, que ontem, só na região norte, que foi a região que foi muito atingida, ali na região do Guanabara, Santa Genoveva, foram 91,2 milímetros de água de chuva, em 2 horas, ou seja, isso representa média de 4 meses de chuva. Então, não há ruas, não há condições de poder suportar tudo isso. A Prefeitura tem trabalhado bastante, Luares, em trabalhos que ficam, trabalhos que as pessoas, na verdade, não percebem, não se vê, que são as galerias pluviais. Goiânia, ela foi, muito tempo, deixada projetos de galeria pluvial que não existia. Hoje, nós temos vários bairros. Por exemplo, eu vejo aqui, aliás, na terça-feira, nós estivemos visitando alguns bairros e obras que já estão executadas, sendo executadas, e depois, no seu programa, eu tive a oportunidade de assistir a chácara, se eu não estou em erro, uma chácara que a repórter estava, que faltava um asfalto, e também não tem galeria pluvial. Aquela região de chácaras Mansões, chácara Progresso, chácara São Joaquim, todas essas regiões já estão no nosso cronograma para colocar o asfalto dentro do nosso programa Goiânia Adiante. Mas é importante lembrar, Luares, que não é somente o asfalto. Nós temos, antes do asfalto, nós temos que colocar e fazer a rede pluvial, que é importante. Porque os asfaltos, como nós colocamos e não temos rede pluvial, acontece muitas das vezes o que estamos vendo acontecer hoje. A chuva vem. E o mínimo que seja a chuva, leva toda a enxurrada, leva o asfalto e aí as pessoas ficam com buraco perto da sua casa, buraco nas vias públicas. Nós temos hoje feito um trabalho em conjunto com a CEINFRA de redes pluviais em toda a cidade de Goiânia, principalmente esses lugares mais afetados. Essa, principalmente, que esteve ontem na região do Guanabara, são 4 ruas que hoje, por exemplo, o secretário de Infraestrutura já está no local para poder rever a situação e, juntamente com o corpo técnico da CEINFRA, da Prefeitura de Goiânia, fazer toda a readequação daquela área, porque nós precisamos jogar essa água para algum lugar. Mas sem rede pluvial é impossível jogar. Então, nós vamos fazer o projeto para a rede pluvial e depois fazemos com que essas águas tenham o seu destino certo para os nossos córregos. Um outro assunto que esteve em pauta aí nos últimos dias foi a questão de vagas em CIMEIs e escolas. Ao mesmo tempo, prefeito, tem casos, por exemplo, lá do Tremendão, né? Que tem um CIMEI que há quase 10 anos está lá com as obras inacabadas. Qual é a saída? O que é que pode ser feito para tentar retomar essas obras e, ao mesmo tempo, garantir vagas para crianças? Ô, Luares, retomar obra é uma coisa muito complicada. A empresa, a partir do momento, porque nós temos uma lei, a Lei de Licitação 8.666 e agora a 14.133, que não mudou muita coisa, mas nos deixa, às vezes, com os punhos amarrados. Um exemplo, a empresa assumiu a obra. A gente sabe que aquela empresa não tem condições, mas ela ganhou, ela deu o menor preço. Nós temos que aceitar. Não pode mudar de empresa. Não pode mudar de empresa. Então, a empresa, ela pega a obra e, por falta de recursos daquela empresa, às vezes não é falta de recursos da prefeitura, é da empresa. Se a prefeitura ficar um dia sem pagar a fatura, um dia, ela já quer abandonar a obra, porque ela não tem condições, não tem fundos próprios. Às vezes, então, quer dizer, que às vezes até tem dinheiro em caixa do poder público, mas não pode contratar uma outra empresa. Não pode contratar outra empresa. Então, a empresa, se quiser abandonar a obra, ela tem que acontecer o distrato entre a empresa e a prefeitura. E para fazer o distrato, é um outro trâmite. Juridicamente, ele vai gastar mais ou menos 8 meses ao ano para fazer um distrato. Para fazer um distrato. E depois, para licitar, é mais ou menos o mesmo prazo, 8 meses. Então, quer dizer, ter dinheiro em caixa não significa que vai conseguir fazer a obra. A Prefeitura de Goiânia hoje, Luares, com o programa Goiânia Adiante, tem uma grande vantagem, que nós estamos com todos esses projetos de infraestrutura, educação, saúde, mobilidade, a vantagem que tem é que o dinheiro já está em caixa, porque o recurso é próprio, não é dinheiro de empréstimo. Quando se trata de empréstimo, nós temos uma certa dificuldade, vou dar um exemplo muito rápido para você entender. Quando nós fomos apresentar esse programa, por exemplo, para a Caixa Econômica, uma instituição que é muito séria, tem nos colaborado muito. Nós temos alguns projetos com a Caixa. Tem projeto lá, por exemplo, de 130 milhões de reais, mas a Caixa só libera 100. Então, eu tenho que abrir o processo para 100 milhões e depois abrir um outro processo para mais 100 milhões ou 50 milhões. Esse interim demora muito e a empresa, às vezes, fica sem receber. E aí é onde acontece a questão de distrato, a empresa querer abandonar o trabalho. Então, desses CIMEIs, que estão muitos deles aí parados há muito tempo, o problema seria esse? Um desses problemas seria... O maior dos problemas seriam esses. Agora, você falou do Tremendão. O CIMEI do Tremendão, ele está desde 2015 parado. Eu estava como vereador na época, batalhamos também sobre alguns desses CIMEIs, como Jardim Pompeia, por exemplo, também está abandonado desde 2015. E nós conseguimos recuperar as empresas para que elas dessem continuidade a essas obras. Algumas. Outras estão sendo feitas novas licitações, por isso nós temos agora no nosso programa Goiânia Adiante a recuperação de 12 escolas, 12 obras de CIMEIs e escolas que estão abandonadas e temos a inclusão de mais 20 escolas e CIMEIs que estarão sendo construídas também pela Prefeitura de Goiânia. Pois é, então tá aí a explicação, dois assuntos que eu queria tocar com o prefeito. Então, agora vamos falar de amanhã, sábado, tem a primeira edição do Balanço Geral nos bairros, lá na região noroeste de Goiânia, e a prefeitura vai oferecer serviços lá nessa edição também, prefeito. Com certeza, aí já podemos falar com mais alegria, porque a expectativa é muito grande de receber aquela população maravilhosa de Goiânia, lá no Morada do Sol, ali aquela região noroeste, uma região que muito precisa do nosso apoio. Estamos hoje, inclusive, com uma frente de serviço, adiantando serviços naquela região. E no Balanço Geral amanhã teremos lá o oferecimento da própria Secretaria de Saúde, com serviço de saúde para a população. Teremos lá apresentações de vários serviços que a Prefeitura também tem demandas naquela região. Então, a população amanhã estará, além do trabalho que a Record tem feito, que é estar perto das pessoas, a Prefeitura também estará junto com o Balanço Geral, com a Record, junto à população goianiense, que é o nosso prazer estar perto das pessoas. Hoje mesmo, Laura, eu vim daqui agora, hoje eu vim desse jeito, normalmente vem de blazer, né? Mas hoje passamos a manhã toda visitando o bairro, que é na região leste. Estivemos lá também acompanhando alguns serviços que precisam ser feitos e executados com infraestrutura através da chuva que também caiu lá esses dias. E nós estivemos visitando toda manhã essa região leste. Quero mandar um abraço a todos da região leste que estivemos aí juntos essa manhã. E hoje, por isso que eu estou aqui desse jeito, mas é um prazer estar com você sempre aqui na Record. Então, lembrando aí para o nosso telespectador, amanhã, a partir das 8 horas da manhã, na Praça da Feira do setor Morada do Sol, região noroeste de Goiânia, tem a primeira edição do Balanço Geral nos bairros de 2023, música, entretenimento e serviços também sendo oferecidos aí pela Prefeitura de Goiânia, e tem ali o ônibus do Hemocentro, vários serviços que estarão sendo oferecidos a partir das 8 horas da manhã. Prefeito, obrigado aqui pela visita, viu? Rogério Cruz, prefeito de Goiânia, trazendo a informação e convidando você para essa festa também, que tem o apoio da Prefeitura lá na região noroeste de Goiânia.